A Academia Transformation está oferecendo o melhor em treino funcional, que vai te ajudar a ficar em forma para o verão. Localizada na Avenida Comendador José George, em Coatá, a academia conta com um profissional qualificado e treinamento monitorado, com a finalidade de te ajudar a obter qualidade de vida, saúde e o corpo dos seus sonhos. São exercícios mais com o peso do corpo, né? Que a gente usa poucos aparelhos, com variações de treinamento, com salto, corrida, né? E ele é um treino muito bom. Treinamento HIIT de alta intensidade, você pode variar o exercício. Muita gente não gosta de treinar no inverno, mas eu acho que agora é a hora de treinar, é agora, né? No inverno, que pra você tá bem no verão, pra poder treinar e tá bem com o seu próprio corpo, com a sua saúde. Não pensar só em estética também, né? Mas pensar também na sua saúde. O treinamento funcional consiste em atividades como arremesso, agachamento, corridas e saltos, fazendo do corpo uma ferramenta que produza movimentos mais eficientes, melhorando a performance e prevenindo lesões, em um processo de aprendizado, desafio e evolução constante. Ele é indicado e ele pode ser também... tem muita gente que tem medo, né? As pessoas de mais idade têm mais medo de fazer o treino funcional. Mas só que ele pode ser adaptado, né? Cada categoria, se a gente pode colocar um treino mais leve, mas pode colocar um treino sem peso também, né? Para poder todo mundo treinar junto, mas todo mundo pode fazer. Então, se você quer mais qualidade de vida, vá até a Academia Transformation em Coatá. Então, eu queria fazer um pedido para o pessoal vir conhecer a Transformation Funcional. Até se quiser fazer uma aula experimental, está aberto para poder fazer uma aula experimental, para poder conhecer o nosso trabalho. A gente tem horário das 16 até as 21 horas. Aí a gente vai agendando conforme porque tem pessoas que trabalham, tem pessoas que, né, tem um tempinho a mais, não, das 16 horas, que é um horário que as pessoas têm, né? Mas o horário melhor indicado para as pessoas que trabalham é das 19 às 16, são esses horários que está tendo.